Pra Guarulhos agora fazer uma entrega. Tá pagando mais 10 aqui no iFood. iFood, food, food. Vamos que vamos, né? Tudo que nós temos. Vou fazer essa rota aqui que é uns 4 km, quase 4, mais de 4 km se bobear, cara. Pai, que um rolê, né, velho? Vamos que vamos. Vamos ver onde que é essa rota aqui, só vou precisar de mapa. Opa! Precisa pôr o mapa daqui a pouco. Porra, meu irmão. O bagulho tá louco mesmo. Aí fugi no Natal. Várias lojas fechadas com aplicativo aberto. Toca o bagulho. E o bagulho tá fechado. Você perde tempo indo lá, cara. Fui numa drogaria, mó bosta. O cara deixa a loja aberta, mano. Aí é foda, cara. O brilho do bagulho, cara. Sei lá, velho, tá foda, cara. Olha que essa porra aqui é foda também, mano. Eu tô tentando levar essa loucura. Cara, eu não gravo podcast já tem um tempo, cara. Já tem um bom tempo, né? Sei, cara, eu tô de saco cheio, sabe? Já vai ficando de saco cheio, cara, das coisas. É assim que eu me sinto, cara, de saco cheíssimo, velho. Sei lá, velho. O que eu fiz aí nesses tempos aí? Eu não sei, velho, eu não sei o que eu fiz, cara. Simplesmente trabalhei. Tava até trabalhando no centro, cara. Só que eu fiquei de saco cheio também de ir pro centro, cara. Chato pra caralho, lugar que elas bike. Aí eu reformei a minha, cara. Deixei ela muito louca. Pintei ela, né? Porra, mano, tava pegando paixão pela minha bike. Sei lá, velho. Caralho. Ah, agora o bagulho é desse jeito. Opa! Esse aqui vai pegar a Gabriela. Cara, pra vocês verem como é que essas rotas é foda, velho. Longe pra caralho o bagulho. Eu vou até desligar quando chegar lá. O aplicativo. Deixa assim. Chegar lá eu desligo pra voltar, porque isso é louco. Bagulho de São Paulo pra entregar em Guarulhos, já é outro município, cara. É o comecinho, mas é outro município. Você toma no cu, cara.
Tomara que não esteja cheio de carro subindo aquela porra daquela ponte, cara. Eu odeio subir aquela ponte. Umas carretas que sobe lá, cara. Olha o perigo. Ali é foda, cara. Ali é embaçado, mano. Vamos ver o que vai rolar. Vai rolar. Aí o baita rolê, cara. E eu vou ter que voltar quase que tudo, praticamente. Quebrar aqui, ó. Dá um gato. Vai pra lá, eu vou pra cá. Tô sentindo da zica aí. O carro. Quebramos aqui de boa, na malandragem. Essa ponte aqui é violenta, cara. De olhar normal. Hoje é Natal, suave. De Natal é só alegria, pai. Ó, tem ninguém, meu irmão. Tava pensando até em trampar de madrugada hoje, hein? Cara, então, mano, essa semana foi isso aí, cara. Essa semana, eu digo todas as semanas, né? Desde o último episódio, cara. Eu nem sei qual é. Eu trabalho, tento ir pra academia. Tentando fazer uma dieta da hora. Tentando fazer as coisas, velho. Até agora tem 1 quilômetro. Perigo do caralho, velho. Esse carro ganha 1 milhão. Louco cachorro. Não, agora, mano. Pô, tô fazendo a rota sem descer na bike, hein, mano. Vamos ver se eu vou aguentar subir subidão. Esse subidão aqui é embaçado, mano. Vou ter que empurrar. Esse subidão aqui é o bicho, cara. Ele... Você vai chegar toda revirada. Logo duas, mano. Demorou. Isso aqui tá suave, né? Depois da curva ali que é embaçado, mano. Depois da curva ali o bagulho ia ficar louco. Não sei se dá pra ver. Se é pra ver, você é pra comer. O bagulho tá foda, cara. Baiquinha tá daquele jeito, né, velho? Tá muito louca. Só vou trocar a corrente dela. Troquei a relação recentemente. Vire à direita e depois vire à esquerda. Eu vou trocar só a corrente, que eu tenho que trocar por uma vez por mês, cara. Porque eu uso muito. Olha essa subida, velho. Acho que não vai dar não, hein. Ixi, o bagulho aqui é... O negócio é aqui, ó, não tem nem... Nossa, achei que ia ter que subir tudo.
Vamos ver aqui. Perguntar pros caras. Ali, mano, na terceira ali, ó. Terceira ali? É. Aonde? Aqui? Ô amigo! A terceira passando na porta. Tem que entrar lá dentro, né? É. Casa 20, quadra 5. 20 da 5? Tem que entrar lá dentro? Isso. Aberto. Tem o celular pra carregar, mano. Valeu, irmão. Aonde que a... O numeral aí, quadra... Quadra 5 ou qual que é aqui? Quadra 5. Vai pegar sua segunda esquerda. Pra lá? Só pra aqui, ó. Eita, pô. Deixa eu ver. Certo? Você tem a primeira esquerda, a sua segunda esquerda, esquerda. Na frente das casas tem uma muretinha. Você vai identificar ali, que ela está ali. O 5 e o... Valeu, irmão. Obrigado, hein? Vamos lá. O bagulho é um rolê, hein, cara. Ah, porra. O bagulho é uma quebrada, mano. Vamos ver se a gente sobe isso aqui no pedal. Vamos subir no pedal, né, velho? A segunda esquerda. Essa é a primeira. Ai, que lugar louco, hein, velho? As bikes, né, velho? As bikes ali. Que lugar sinistro, cara. Não ia conseguir morar aqui, não, cara. Ia ficar louco da cabeça. O bagulho é uma rua? Que porra que é isso, cara? Eu nem lembro mais o que o cara falou, mano. Nossa, bidinha. Ah, porra. E agora? Eu já não lembro mais. Que merda, cara. Aqui, quadra 5, casa 20. Deve ser a quadra 5. Quadra 5, 28. E aí, cara, cadê a quadra 5, 20? Caralho, mas o cliente ia me ajudar, né, cara? Quadra 4. Meu Deus do céu, deixa eu ver aqui no mapa, velho. Acho que esse mapa aqui vai mostrar. Leme THZI, aeroporto internacional pode estar fechado. Eu vou lembrar desse bagulho, velho. Seu destino estará à direita. Ué? Seu destino está à direita. Só que aqui é quadra 3.
Oba, amigo, tô perdido aqui. Qual que é a quadra 5? É a quadra 5, é? Ah, acho que é ali, né? É aqui, né? Eita, aqui é tudo difícil. É um labirinto, mano. Todas as quadras é igual. Eu não sei. Ô, meu amigo. Esfirra aí? É pizza, esfirra? Não vi alguém. É, é pizzaria. Qual que é o código, amigo? 6161. Beleza, mano. Nós. Meu brother. Beleza, meu brother. Muito obrigado, meu amigo. Oh, valeu, cara. Que eu vou voltar pra casa agora. Você tá doido, rapaz? Você é louco, cachorro. O bagulho é mó corre. Agora volta pra casa. Como é que vai ser? Isso é embaçado, hein, mano? Vamos atravessar a ponte e a gente vê o que a gente faz. Por aqui, né? Mano, o cara ficou louco, mano. É, hoje eu já vi 160 e poucos mangos, né, velho? Oba! Já tem um biker! A galera playboy de Guarulhos, né, velho? É. Olha essa cantinha aqui. Valeu, irmão. Obrigado aí. Boa noite. Bom trabalho. Feliz Natal aí, mano. É mó rolê, filho. É louco, deve ter dado aqui uns 25 minutos esse rolê aqui. Agora eu pego aqui, ó. Sai pra Guarulhos. Pego a ponte Guarulhos. Aqui tem um cantinho aí pra rapaziada. Na moral, na moral. Vai reclamar com o Detran, filho. Vai reclamar com o Detran. Caralho, mano. 160 pau hoje, hein? Desde as 2 da tarde até as 7. 7 horas eu fui pra casa. Voltei às 8. E agora já é 9:30. Promoção ajudou, né, cara? Promoção gorda hoje. Hoje a promoção tá gostosa.
que adianta? As lojas tá tudo fechado, mano. Ficar de madrugada hoje acho que é meio burrice. Eu já tô com alguns outros aplicativos, né? Tô com a Uber e com a Corner Shop agora. A Corner Shop é boa. Corner Shop, cara, é... Porra, a Corner Shop, mano, é que você faz recompra no mercado. É irônico, né? Porque eu odeio o mercado agora, cara. Antes eu gostava de ir no mercado, agora eu odeio. Depois das minhas experiências. Mas ele compensa muito, ele paga bem, mano. O mercado costuma pagar bem esse Corner Shop, é pra fazer a compra e entrega. Paga aí no mínimo 10 conto. Pro iFood no mínimo paga 6. Então você já tem a noção. Às vezes eu faço 3 entregas e já faço 50 conto nesse Corner Shop. Vamos lá, tem que ir no 5.885. Já estamos no 5.500. Pertinho da drogaria. Pena que vai fechar, cara. A drogaria. Tem ônibus vindo lá de baixo. Ah, a promoção tá até meia-noite, cara. Ah, já sei onde é esse prédio. Lá de lá. Deixa eu colocar o carro aqui. Na contramão aqui. Pô, esse é o outro, ó. E aí, ó. O cara já ia vir chegando, pegando nós do erro, né, parça? É um prédio mesmo. Acho que vai ter que Boa noite, é 5885? Isso, positivo. Bloco 6, apartamento 24. Ok. Valeu. Valeu. Que eu aceitei aqui tá aberto, se ele tá fechado. Vou fazer um teste, vambora. Fazer o quê? Ganhei 100 cão de gorjeta do tiozão, mano. Porra, aí salvou, mano. Eu acho que esse Mac tá aberto, cara. Porque se o outro tá, ele é do mesmo dono. O Mac sendo do mesmo dono. Eu acredito que esteja aberto. Quase que eu não aceitei, mas é o Burger King tá fechado, o Mac tá abrindo tudo. Vamos ver o que que rola. Pegar a rua aqui na contramão e meter marcha, velho. Fechado.
Ah, porra, cheio de motoca aqui no bagulho, mano. Caralho, mano, fiquei quase meia hora esperando o pedido ficar pronto, mano. Porra, vi uma entregadora agora de bike aqui no McDonald's, gostosinho, hein? Você, por que a gente pensa isso, cara? Só vê uma mulher que o homem fica todo trouxa, cara. Todo trouxa. E a mulher toda malandra. Só dançando em cima dos caras. Usando os caras na malandragem, se pagando de simpatia, sabe? Isso que é foda. Essa é a realidade que ninguém quer enxergar, né, velho? Porra, meu irmão, o bagulho é louco. Vamos lá, cara, a entrega vai ser até meia-noite, vai ter promoção mais 10 pontos. Depois mais 4. Mais alguma coisa. Essa porra não toca. Vou ver quanto que eu fiz na semana aí, só no iFood. 625. Deu um troco, né, velho? Fiz mais 42 no Corner Shop. 200 conto na Uber. Caralho, esse ônibus tocou, hein? Só que é o da Serra de Bragança. É o outro Mac. Vambora, já estamos no caminho dele. Já estamos no caminho, garoto. Woo!
tem uns 5 ou 6 aí. É, o bagulho tá louco aqui, hein? Mais 20 minutos em cada Mac é foda, mano. Vamos ver se a gente consegue fazer rápido essa porra aqui pra pegar mais uma no mais 10, né, mano? Conseguir isso aí vai ser um feito histórico, mano. Eu costumava andar de skate na velocidade, a sensação de liberdade, eu gostava do vento. Eu costumava acreditar em todo mundo, que as coisas eram fáceis, que tudo tinha jeito. Mas o tempo vai passando, a gente vai aprendendo, tropeçando, caindo, se levantando, correndo. O mundo evoluindo e alguns em decadência, alguns evoluindo e o mundo em decadência. Daqui de cima eu vejo as luzes da cidade, vivendo a vida numa louca viagem. Fingir que é cego ou ser sublime, quem é o oprimido? Quem é que te oprime? Merecer o coração diante do cinismo, coragem e sapiência pra lidar com o realismo. Sistema medíocre, governo pono político, me leva à triste conclusão que esse país é um precipício. Singerou, segurando o break, seguindo nos 30, não se estresse. Cabeça no berço, compadece, colou no salão no velho oeste. Só que sem perder o juízo, porque vagabundo é mal. Preparo psicológico, humildade e moral. Não tá mal pra quem nasceu na contramão, a corrida é desigual. Cabeça feita, realismo, cada dia é um degrau. Caminhei por mil lugares, vi milhares de pessoas, mais de mil aprendizados, coisas ruins, coisas boas. Agora em algo totalmente novo, eu corro atrás, eu tenho fé, eu tô aí no jogo. Tamo aí na luta sem perder a sanidade, vencendo o desamparo com personalidade. Intensidade agora em algo totalmente novo, eu corro atrás, eu tenho fé, eu tô aí no jogo. Tamo aí na luta sem perder a sanidade, vencendo o desamparo com personalidade. Eu sou Charlie Brown, eu vim de Santos. They don't understand us though. Ô meu amigo, beleza? Qual que é o código? 8358, tenta aí, se não for, vou lá ver. Esse mesmo. Valeu. Beleza. Deixa eu parar aqui, meu brother. Brother, muito obrigado aí. Uma boa noite, cara. Valeu, mano. Fiz 209 até agora. Com isso, toca mais uma de 10 conto aí. Que se eu pegar, com certeza. É, tocou, hein? Cabana Burg, mano. Puta que pariu. Ainda bem que eu tô perto. Vou entregar aqui na Catibá. Neleonora Sintra. Caralho, viado. Será que tá aberta essa porra, mano? Deixa eu ver aqui, né?
Porra do iFood. Cabana Burger. Tá fechado, mano. Essa porra tá fechado, velho. Mano, esses filhos da puta, velho. Vamos ver, eu tô perto, né? Tô do lado, vou lá. Caralho, que raiva disso aí, mano. O bagulho dá fechado aqui. Aí é foda, mano. Vire à esquerda na rua Apucarana e depois curva suave à direita na rua Lucília de Quiroga. Ah, mas esse meu burro tá aberto. Tá, né? Tô 200 metros do lugar. Não está nada. Não, o bagulho disse que tá fechado. Tá aberto. Ainda bem. Porra, achei que tava fechado, mano. Moça, boa noite. Boa noite. Boa noite. 57, 51. Só um minutinho, tá? Valeu. Promoção da madruga subiu pra 6, mano. Vai ficar 12 a entrega, mano. Vou ter que ficar, mano. Eu tô com fome. Eu vou parar em algum lugar aqui pra comer. Tá pronto, moça? 57, 51, né? Vou dar saída aqui, tá? Saída, por favor. Ó, é Antônio, tá? Obrigado, moça. Valeu. Bom trabalho. Animal agora, hein? Será que eu consigo terminar isso aqui até as 11h59? Vamos ver. Lá, bora. Siga na direção sudoeste na rua Lucila de Queiroz em direção à rua Eleonora Sintra e depois vire à direita na rua Eleonora. As filhas e tudo aquilo que não podem entender. Os homens criam os seus filhos, verdadeiros ou adotivos,
criam coisas que não deviam conceber. Antônio, se pegar o código. Ah, não vai ter jeito, eu vou ter que ficar de madrugada. Já tô no Tatuapé, tá tocando bem pra caralho, mano. Isso é louco, uma atrás da outra, mano. Antônio, cadê o Antônio? Porra, mano, o bagulho demora. Fala! Tem ninguém, tô mexendo na barra aqui. Opa. Cadê o homem, mano? Ô, meu amigo! Beleza? É isso aí. Natal acabou. E agora estamos na madrugada, cara. Madrugada de segunda. Mas domingo. Para os burros, sei lá pra quem. Isso aí, cara, filmei aí umas entregas aí com meu outro celular, agora já tô com o A73 aqui também. É isso aí, cara. É isso aí, esperando aí o milagre de Jesus. Eu não sei, cara, tem coisas que é foda, cara. Hoje eu tava fazendo as entregas de tarde, cara, e tava tudo de boa, cara, nem tava pensando naqueles meus problemas, cara. Aí tava, tipo, tava bem suado, cara. Suei pra caramba, porque tava calor, tava tipo um mormaço, cara. Eu tava pedalando, pegando várias rotas com subida. Aí, cara, eu fui coletar um bagulho no shopping. Aí eu percebi que um moleque e tinha um outro carinha meio gay e uma mina. Trabalhava onde eu fui coletar. No restaurante. Tava só os três. Na praça de alimentação. Eles começaram a rir da minha cara. Cara, isso aconteceu uns dias atrás também, cara. Dois caras, cara, me viu e começaram a rir. A rir de mim, cara. Tipo, porra, cara. Eu até pensei, cara, será que é coisa da minha cabeça? Mas não é, cara. Realmente, isso acontece muito, cara. Porra, mano, eu me senti tão mal, cara. Tão mal hoje, cara, que tipo, do nada. Tava de boa, fazendo meu trampo. E aquilo já fez eu me sentir mal, cara. Eu fui pra casa, cara, depois da entrega. Tomar um banho, cara, comer um negócio. Eu quis tomar um banho pra ver se... Sei lá, cara, se eu me sentia melhor, cara. Porque... Sei lá, cara, eu acho que eu tô condenado com essa merda. Eu não sei. Esse é o meu fardo, cara. Fora isso, sei lá, cara. Eu tô com outro aplicativo bom aí, que é o Corner Shop. E agora eu não vou ficar só de iFood, né? A bike aí eu pintei ela, cara. Mandei pintar, né? Colocou uma fita de guidão. Deixei a bike muito louca. Comprei essa bolsa aqui pra pôr na bike, cara. Essa bolsa mais invocada. Colocou o bagageiro. Trocou a relação naquela vez. Cara, eu vou trocar agora os pneus. Já comprei, já tá em casa. Tô esperando chegar a corrente pra trocar a corrente. Tô cuidando da bike, mano. Eu vou pôr um baúzinho de 20 litros nela ali naquele bagageiro. E vou levando, cara. Vou levando minha bike. É tudo que eu tenho agora.
Eu vou me apegar a isso, cara. É minha bike. Nada mais importa. Não é mesmo? Só que eu tenho ela, cara. Vai ser minha companheira. Porque a moto vai demorar, cara. Esse cara tá me enrolando muito, mano. Nossa, cara. Eu paguei o bagulho dia 3 de novembro, mano. Pra fazer a taxa. Pra fazer a prova prática. Aí esse cara se enrolou todo lá. Aí eu tenho que fazer de novo a impressão digital do negócio. Aí eu consegui marcar só pro ano que vem, dia 4. Tudo bagunçado, velho. Porra, eu não sei, cara. Sei lá. Esse Natal passou totalmente batido, cara. Nem me importei com ele, cara, se quer saber. Eu nem ganhei tanto dinheiro, cara, porque eu quase não trabalhei na semana, cara. Eu comecei, sei lá, avacalhar. Trabalhei de boa. Não sei, tô de saco cheio com essas coisas, cara. Sei lá. Ai, vamos lá, cara, vamos lá. Vai finalizar o ano, cara. Mais um ano, cara. Mais um ano. Mais um ano, eu fico se acabando, cara. Sei lá. Tem que subir toda essa ladeira agora. Parece, nem parece que é uma ladeira, cara, mas é. Acredite. O passado está escrito nas colunas de um edifício ou nas geleiras.